que todo mundo sabe, tenho pinta de rodagem. É pinta nem mal na minha fazenda, no ralo. Mano, cê não viu nem a minha... Fala, meus queridos Zé, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Zé Curioso. E sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui dentro do canal React 2.Zé. Eu não me aguentei, eu não consegui me segurar. Eu tenho uma curiosidade dentro de mim que aflora, que vem dando porrada na minha cabeça, tá ligado? Eu quero, eu vou fazer outra coisa. A curiosidade vem e fala, pá! Vai lá ver o que você quer ver. Eu fiquei curioso com a música do Iron Master. Vocês já me vieram falar várias teorias, falando como que seria, que antes do jogo era bom ver algumas teorias, que só tem teoria que trava o jogo. É um jogo que começa no 6, que pula pro 4 e... Nossa! Fiz uma enquete na comunidade do canal, onde o RuiStation ganhou com uma larga vantagem. Então é ele que vai tentar passar informação pra essa cabeça de pastel, pra entender pelo menos um pouquinho que diacho que é essa história de Five Nights at Freddy's. O vídeo em questão é a verdadeira história de Five Nights at Freddy's RuiStation. Esse aqui é a parte 1 de 6 vídeos explicando ali mais ou menos a história de Five Nights. Então eu conto muito com a presença de cada um de vocês junto comigo nessa longa estrada da vida, que vai ser essa história de Five Nights at Freddy's. Então vocês já sabem o procedimento, meus queridos. Deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo para todo mundo. E vamos na nossa subida muito louca rumo aos 50k de Zés. Então pegue o seu fone, sente na sua cadeira, ligue agora e peça uma pizza. E bora ver o que RuiStation tem a dizer para nós sobre essa franquia que eu achava que era só um jogo de susto e parece que tem muita coisa escondida dentro. Vai! 1, 2, 3... Vai! Salve, leques de boa! Você provavelmente já conhece o jogo Five Nights at Freddy's. Mas será que já você não tomei sabe a história susto, tá bom, por trás do jogo? Mais que isso, será que você sabia que esse jogo pode ter sido baseado em fatos reais? O vídeo de hoje trata de uma teoria sobre a história de Five Nights at Freddy's. Uma teoria elaborada pelo canal The Game Theorists, um canal americano que trata de teorias sobre jogos de videogame. Todos os créditos acerca da teoria deste vídeo são do canal The Game Theorists. Vamos à teoria. Five Nights at Freddy's é um jogo que coloca o jogador na pele de um segurança de uma pizzaria com bonecos eletrônicos temáticos que tocam e cantam para o entretenimento do seu público. Existem 4 robôs que são a atração principal do local. São eles Freddy, Chica, Bonnie e Foxy. Por questões de manutenção dos robôs, os donos do estabelecimento deixam eles vagando pela pizzaria durante a noite. E o segurança do estabelecimento que vigia as câmeras de segurança deve tomar cuidado para que esses mesmos robôs não entrem na sua sala e o matem. A história real do jogo é contada através de recortes de jornais nas paredes que tratam de acontecimentos do mundo de Five Nights at Freddy's. E partes da história também são contadas através de gravações que o jogador ouve que foram deixadas pelos segurança do estabelecimento antes dele, que morreu pouco depois de fazer essas gravações. Na história, é retratado o fato de um homem vestido como um dos robôs da pizzaria ter atraído 5 crianças que estavam comendo no local para uma sala não aberta ao público dentro do estabelecimento. Esse mesmo homem foi posteriormente pego pela polícia e preso, mas os corpos das crianças nunca foram encontrados. E logo após este acontecimento, a inspeção sanitária ameaçou de fechar a pizzaria, alegando que os robôs que eram as atrações do local agora estavam apresentando um odor horrível e de seus olhos e bocas estavam saindo gosmas e sangue. Alimentou-se na internet um rumor muito forte de que os corpos das crianças que estariam mortas foram escondidos dentro dos animatronics. E há também a teoria de que os corpos das crianças não estão nos animatronics, mas sim os seus espíritos comandam os robôs, fazendo-os atacar o segurança. Mas o problema é, como desapareceram 5 crianças e nós só temos 4 robôs de inimigos? Bem,
Nós não temos só quatro. Existe um quinto inimigo mais tenebroso, mais assombroso que todos os outros quatro. Os fãs do jogo o apelidaram de Golden Freddy. O Golden Freddy é um robô que possui as mesmas características físicas de Freddy, com exceção de que sua pele é dourada e seu olhar é muito mais aterrorizante. Enquanto os outros robôs não conseguem atacar você se as portas da sua sala de segurança estiverem fechadas, o Golden Freddy consegue entrar dentro da sua sala, independentemente se elas estiverem abertas ou fechadas. Ele simplesmente se teletransporta para dentro da sua sala. Ele tem a habilidade de causar alucinações no jogador, seu rosto é estampado em cartazes por toda a parte, e a sua forma de atacar o jogador é diferente de todos os outros robôs. Enquanto todos os outros robôs causam game over no jogo quando matam o jogador, quando Golden Freddy ataca o jogador, não existe tela de game over. O jogo simplesmente fecha, como se houvesse acontecido um erro no computador do jogador. Cê é e todas louco, essas véio. Coisas nos levam a uma série de perguntas. Quem é o seu personagem? Por que os robôs querem mano, matar o seu um personagem filme de terror se ele é apenas incrível, um segurança mano. Que está começando o seu trabalho? Eu e a pergunta que mais gravando, importante, quietão, por que ele aqui, continua véio. Trabalhando no local, mesmo sendo assombrado pelos animatronics? Por que ele fica 5 dias trabalhando no mesmo lugar aterrorizante? Na tentativa de explicar essa história, temos que cavar outra história. Dessa vez, na vida real. Em dezembro de 1993, na cidade nossa, de Aurora, tinha três no estado aninhos. Do Colorado, havia um restaurante Chuck E. Cheese. Chuck E. Cheese é uma franquia de pizzaria nos Estados Unidos muito famosa, mano, justamente por conter as mesmas atrações é um animal, que há em Five Nights at Freddy's. Chuck E. Cheese apresenta robôs em forma de animais que ficam dançando, cantando e tocando músicas enquanto as pessoas comem suas pizzas. E em 1993, às 10 da noite, havia recém acabado uma festa de aniversário de família no Chuck E. Cheese daquela cidade de Aurora. Após a festa de aniversário, quando todos os clientes haviam ido embora, 5 funcionários da pizzaria permaneceram no local para fechá-lo. São eles a gerente da pizzaria, Marge Colbert, que estava no seu escritório, os adolescentes Colleen O'Connor, Benjamin Grant e Sylvia Crowell, que estavam na área onde fica o palco dos robôs, e Bobby Stevens, que estava na cozinha. Os 5 limpavam o local depois da festa para poder fechá-lo, apagar as luzes e irem embora para sua as casas. Porém, o que eles não sabiam é que havia uma sexta pessoa escondida dentro da pizzaria, Nathan Dunlap. 5 meses antes, Nathan havia sido demitido por conta de uma discussão com sua gerente acerca de horas trabalhadas. Nathan, que na época tinha 19 anos, havia se escondido em um dos banheiros e permaneceu lá quieto até que o estabelecimento fosse fechado. E exatamente às 10 horas e 5 minutos, Nathan sai do banheiro, pronto para matar todos que estão na pizzaria. A primeira pessoa que ele atira é Sylvia, depois ele atira em Benjamin e ainda na área do palco ele atira em Colleen. Ele então vai para a cozinha onde ele encontra Bobby Stevens e atira direto em sua mandíbula, fazendo-o cair no chão instantaneamente. E por fim ele prossegue até o escritório de Marge, onde dispara 2 vezes contra ela e foge do local. Mas a polícia, através de câmeras de segurança, descobriu tudo e poucas horas depois se dirigiram até a casa de Nathan e prenderam-no. O julgamento de Nathan foi sendo arrastado até que em 1996 foi decretada a sua pena de morte. Contudo, o julgamento prosseguiu e a pena de morte foi sendo arrastada até os dias de hoje. Até hoje, Nathan permanece vivo, esperando a sua sentença. E isso provocou uma reflexão nas pessoas dos Estados Unidos, que se perguntavam se ele conseguia dormir de noite pensando que a sua sentença de morte estava próxima. Essa, meus amigos, é uma história real, aconteceu de verdade em 1993. E quando nós pegamos a história de Five Nights at Freddy's e a comparamos com essa história real que aconteceu, nota-se uma série de semelhança entre as duas histórias. A primeira delas e mais lógica é o fato de estar claro que a Freddy Fazbear Pizzeria, onde acontece o jogo Five Nights at Freddy's, é uma clara alusão à franquia Chuck E. Cheese. Isso pode ser comprovado tanto pelos robôs que são a atração do local, quanto pelo fato de servirem pizza e também pelos seus nomes, que são parecidos de certa forma. Quanto ao ano em que acontece Five Nights at Freddy's, e não aí? Fica explícito o ano exato em que o jogo acontece, mas nós podemos obter algumas dicas disso ao longo do jogo. A primeira delas é o fato de a franquia Chuck E. Cheese, a da vida real, ter tido
seu ápice nos anos 80, em que era tudo uma novidade e que seus jogos arcade estavam em alta. Com a chegada dos videogames de casa, os arcades entraram em declínio e o Chuck E. Cheese entrou em declínio também. A pizzaria Freddy Fazbear, do jogo Five Nights at Freddy's, está passando por momentos de dificuldade em que o seu público está ficando cada vez menor e que ela está quase fechando. Então, com essa informação, é seguro estipular uma data em torno de final dos anos 80 e início dos anos 90. Mas a melhor prova de todas é o cheque que você recebe ao completar as 5 noites. No final do jogo, o jogador é presenteado com um cheque de $120. $120 dividido pelas 5 noites dá um total de $4 por hora, que é um valor que hoje em dia estaria abaixo do salário mínimo nacional estipulado nos Estados Unidos. Mas vamos considerar outros anos. Em 1990, o salário mínimo nos Estados Unidos era de $3.80. Em 1991, o salário mínimo aumentou para $4.25. E em 95, estava estipulado em $5 por hora. Por essa lógica, poderíamos dizer que o jogo se passa em 1990, mas temos que incluir nesse valor as taxas, os impostos que os americanos pagam. Portanto, pode-se dizer que nesse escopo do salário mínimo, o jogo Five Nights at Freddy's se passa entre 1991 e 1995. Certo. E um detalhe, o assassinato ocorrido na Chuck E. Cheese mencionado anteriormente aconteceu em 1993. Mas as coincidências entre as duas histórias não param por teoria, aí. Velho, há cinco vítimas, crianças no jogo. E no assassinato que aconteceu em 1993, também haviam 5 vítimas. E embora o jogo não deixe claro se as 5 crianças realmente morreram ou estão apenas desaparecidas, a ligação delas com os animatronics fica cada vez mais clara conforme eles vão agindo no jogo. Bonnie e Chica, por exemplo, emitem sons de pessoas sofrendo, lutando para permanecerem vivas. E quando alguns animatronics se movem, é possível ouvir uma risada que remete à risada de uma criança, às vezes em seu tom normal e às vezes desacelerada. Isso trata do destino das crianças do jogo com relação aos animatronics, mas o que eles teriam a ver com as pessoas que foram mortas que em 1993? Jogando, e outra pergunta, se existem 5 vítimas, por que que uma delas é especial? Em outras palavras, por que existe o Golden Freddy? E é justamente a partir da explicação do Golden Freddy que começa a ser estabelecida a ligação entre as crianças do jogo e as vítimas de 93. O Golden Freddy é um inimigo que aparece quando o jogador menos espera, e isso é uma característica que lembra muito uma das vítimas daquele incidente. Durante o ataque de Nathan Dunlap, todas as suas vítimas foram mortas a tiros, com exceção de uma, Bobby Stevens. Bobby levou um tiro em sua mandíbula e miraculosamente não morreu. Com o impacto do disparo, ele acabou caindo no chão e se fingiu de morto até que Nathan saísse do local, para que ele não voltasse e tentasse matá-lo de vez. A polícia o encontrou e prestou socorros, e ele foi peça-chave no julgamento de Nathan, para que ele pegasse a pena de morte e para que a verdade sobre o ocorrido fosse contada em julgamento. Bobby apareceu quando Nathan menos esperava, assim como Golden Freddy faz com o jogador. Além do mais, quem já jogou sabe que uma das câmeras do jogo não pode ser vista pelo jogador. Ela não tem imagem, ela está totalmente escura e apenas o áudio pode ser ouvido de dentro dela. Por esse motivo, muitos jogadores acreditam que o Golden Freddy está escondido lá dentro e que é de lá que ele sai para atormentar o jogador. Esse local dessa câmera não é nada mais, nada menos que a cozinha, que também é o mesmo local onde Bob Stevens estava quando tomou o tiro. Os outros animatronics também possuem uma certa semelhança com as outras vítimas nesse mesmo quesito. Bonnie, por exemplo, se esconde em algo que parece uma dispensa, que é denunciado por uma vassoura e outros artefatos que se encontram no local. No momento em que Benjamin foi morto, ele estava passando aspirador de pó no chão. Já o robô Foxy permanece o tempo todo escondido atrás das cortinas, o que lembra bastante o caso de Marge, que estava escondida em seu escritório durante o ataque. A robotica passa na frente do banheiro para atacar o jogador. Curiosamente, Sylvia, no momento do ataque, estava próxima ao banheiro. Já a relação de Fred e Colleen não é tão explícita quanto as outras, mas é curioso o fato de Fred, que é um robô presumidamente masculino, usar como esconderijo o banheiro
feminino. Talvez isso seja para remeter o fato de Colleen ser uma menina. Mas talvez Fred não referencia Colleen e sim a Nathan, pois Fred estava escondido no banheiro da mesma forma que Nathan havia se escondido no banheiro em 93. Aliás, a semelhança entre Fred e Nathan não para por aí. Quando Fred está escondido na cozinha e também quando a energia da pizzaria acaba e ele está prestes a matar o jogador ouve um jingle, uma musiquinha que Fred toca antes de matar sua vítima. E nesse momento, o jogador tem chances de ficar mais tempo vivo contra o robô se ele não fizer nada enquanto a música está sendo tocada, deixar o jogo completamente parado, em outras palavras, se fingir de morto. Assim como o Bob fez. O jogador estará enganando o Freddy, se fingindo de morto, assim como o Bob fez naquele incidente. Por essas e outras, cara, é inegável que o jogo e o acontecimento de 1993 possuem não necessariamente ligações, porque não há como nós comprovarmos elas até que o criador do jogo se pronuncie. Mas as semelhanças estão aí e são inegáveis. No final das contas, a teoria do canal The Game Theorists é a seguinte: você, jogador, que está controlando a segurança da Freddy Fazbear's Pizzaria, é o assassino das 5 crianças. Você é a representação de Nathan Dunlap no jogo Five Nights at Freddy's, um ex-funcionário que quer buscar vingança contra aqueles que o demitiram. Então no merece. Dia 7, que é um dia extra que os jogadores podem jogar, aumentando a dificuldade dos animatronics, o jogador é demitido. E os motivos são falta de profissionalismo, mexer com os robôs e odor. Mexer com os robôs pode ser interpretado tanto quanto você vestir uma roupa de robô e ludibriar as crianças para a sala, ou pode ser também pelo fato de você ter escondido os corpos delas dentro dos animatronics, o que provocaria justamente o odor que vem deles. Assim como Nathan na vida real, você quer vingança por aqueles que o demitiram. Você mata as 5 crianças para esconder os corpos delas nos robôs na esperança de que o estabelecimento que o demitiu seja fechado. Como ex-funcionário do local, é muito mais fácil para você saber em qual sala levar as crianças para que sejam mortas sem que ninguém fique sabendo. Porém, mais uma vez, assim como aconteceu com Nathan em 93, seus planos são descobertos através das gravações das câmeras de segurança. Você foi preso, você foi condenado à pena de morte e está aguardando a sua execução na prisão. E quanto ao seu trabalho na pizzaria, cada noite que você passa lá dentro não passa de um pesadelo. E é por isso que você volta naquela mesma pizzaria dia após dia, porque você está preso em um pesadelo. Um pesadelo interminável, por sinal, pois assim que você completa todas as noites, lá está a mensagem: vejo você de novo semana que vem. Todas as noites você tem o mesmo pesadelo, você está na mesma pizzaria, você está lá com um sentimento de culpa, sendo assombrado pelas lembranças do que aconteceu, atormentado por alucinações e mensagens. Mensagens que aparecem na tela dizendo: it's me, sou eu. Isso porque é você, o assassino, é você. Você matou aquelas crianças. E agora aquelas mesmas crianças perseguem você nos seus pesadelos. E é por isso que o seu trabalho é da meia-noite até as 6 da manhã, porque você está em um pesadelo, você está dormindo durante a noite. Essa é a teoria macabra por trás de Five Nights at Freddy's. Mas ei, como diz o canal The Game Theorists, that is just a theory. Reforçando, a teoria e todos os créditos dela são do canal The Game Theorist. Eu fiz aqui nesse vídeo uma tradução resumida dela para o português. Espero que tenham gostado. Cliquem aqui para ver a nossa gameplay do jogo Five Nights at Freddy's, que saiu há alguns meses e inclusive me provocou uma certa lesão corporal. Muito obrigado por terem assistido. Por favor, peço que se inscreva no canal se não for inscrito. Curta nossa página no Facebook, nos siga no Twitter. Um abraço e... Parei. Bom sonho. É nóis, Playstation. Meu Zés, eu vou falar pra vocês. É muito louco esse negócio de teoria, velho. Não porque é Five Nights, mas qualquer outro tipo de teoria. Por mais que o cara que criou o jogo não teve menor noção do que aconteceu, sei lá, pode ser que tenha feito baseado no restaurante. Mas... às vezes a história ele só criou ali na hora. E acaba... isso que é... olha, bugou. Muito obrigado pela presença de todos vocês, meus queridos Zez. E até o próximo vídeo. É nóis. Falou.
Golden Freddy. O Golden Freddy é um robô que possui as mesmas características físicas de Freddy, com exceção de que sua pele é dourada e seu olhar é muito mais aterrorizante. Enquanto os outros robôs não conseguem atacar você se as portas da sua sala de segurança estiverem fechadas, o Golden Freddy consegue entrar dentro da sua sala, independentemente se elas